Eu sou o cantor. Faça seu pedido.
Que assustador! Do que é que vocês estão rindo? Não é engraçado o abuso de comida que acontece no balde de lixo? Vocês deveriam ficar apavorados! Não, desculpe, seu sirigueijo, mas a nova filosofia é assustador é igual a divertido. É, e diversão dividida por dois tontos é igual a atrapalhada. Eu não entendo. Quando eu era criança, o Halloween era 24 horas seguidas de sustos e terror. Dessas crianças de hoje. O balde de lixo testemunha os valores do Siri Cascudo. Você pode nunca mais comer um hambúrguer de Siri de novo. Preparado para mais diversão, Sir Papilote? Eu dirijo! Defende! Bem-vindos ao balde de lixo. Eu sou Karen, a gata. Miau! A parte assustadora! Que assustador! Assustador? Isso não é nada! Vejam! Vejam os valores do Siri Cascudo! Olhem pra baixo. Entre. Sem perder tempo, vamos logo! O terrível seu sirigueijo e seu bando de todos desfilados! Percorre a fenda do menino à noite para de vítimas deliciosas! Então leva as vítimas da cozinha e põe como carne moída! Você é sinistro! E adivinhem só! Vocês escolhem isso! Hambúrguer de siri é o nosso povo! É a nossa carne! Vocês escolhem hambúrguer de vocês mesmos! Música para meus ouvidos! Noite de Halloween! E todo mundo está tomando um monte de susto! Essa noite é a pior de todas! Espera um milênio! Aquele menino não está gritando de medo? O que você quer? Assustado e solto! Eu adoro esse trabalho! Deixa a trave a noite assustadora! Eu vou descobrir agora! Você! Você se atreve a rir no Halloween? Eu acho que sim. Qual o seu problema, garoto? Você não tem medo de coisa assustadora? Eu tinha, até descobri que assustador é igual a divertido. Assustador é igual a divertido?